Temos um vídeo aqui, no mínimo interessante, pra reagir. Fica ligado. Noob versus Pro versus Hacker. Vamos dar uma olhadinha aqui, já começando com o cruzamento do Cross. Mas antes, aquele like e a inscrição sempre ajuda. 2x2, finalzinho, 95 minutos. Já acabou o tempo, né, mano? Olha lá. Ah, não é possível. Começamos com o noob, tá? Começamos com o noob aqui. Claro que ele fez essa entradinha aqui só pra ficar engraçado, né, mano? Mas é isso. É isso, perdeu um gol desse? Noobzão, pô. Olha aí, mano. Olha o tempo. Tá, ia dar a vitória aqui pro City. Ele simplesmente deu uma isolada absurda. Lembrando que o vídeo que a gente tá reagindo tá na descrição, tá? Ô, louco. Mano. Só os noob, hein? Isso é muito bom, tá? Não, esse aqui, mano, vamos voltar aqui. Esse aqui, velho, é muito bom. Porque foi um bug que teve no IFC, né? Foi um bugzinho que teve, que era um jogador que tinha um playstyle, acho que de técnica, playstyle plus. Eu acho que é esses jogadores que tem esse playstyle plus. E a bola ficava grudada, velho. A bola simplesmente grudava. E olha aí, ele vai correndo e faz o gol, tá? Porque não tem como tirar, mano. Não tem como tirar a bola. Escanteio. Tirou de voleio. Ah, meu pai. Nó. Meu Deus do céu. Mas também teve um azar danado, né? Cara, qual a chance? Acertou direitinho. A bola passou entre as pernas do goleiro, velho. Se liga. Que isso, mano? Nem se esse cara quisesse fazer isso, ele ia conseguir. Foi muita sorte. Isso aqui não dá, mano. Sabe o que é o pior? Eu tenho um canal de futebol real, né? Futmeme, pra quem não conhece. Eu sempre tô reagindo a lances do futebol. E, cara, às vezes acontece umas paradas assim, exatamente assim, que é surreal. Surreal, tá? Mas aqui é um videogame cheio de bug, beleza, um jogo, né? Na vida real, acontecer é estranho. Toma. Só errou um pouquinho, né? Meu Deus. Que isso, a bola? Mano, que isso? Uma seleção de bugs incrível. Toma, tabelou com o goleiro, viu? Muito bom, mano, muito bom. Nossa senhora, tá sem força, menina? Mano, o goleiro ficou preso no nada, o goleiro tá preso no nada. Pera aí, vamos falar um negócio aqui agora. Esse aqui até que foi legal, mano. É porque ele entrou dentro da placa, mas o movimento certo seria ele esbarrar na placa e cair do outro lado. E o jogo tentou fazer isso aqui, né? Ó. Só que aí deu aquela bugadinha de UFC, FIFA das antigas, né? Que os jogadores sempre entram na placa ou a perna entra no jogador. Sempre tem alguma coisa desse tipo aqui. Aqui aconteceu. Aconteceu, caiu. Rala no Real Madrid, que estranho ver se isso acontecer. Toma. Fala da minha goleira. Pelo menos ela defendeu, pô. Nossa senhora. Agora a gente já tá no profissional. Aqui é só pra quem sabe. Aqui não tem brincadeira, não. Vamos ver. Vai mandar uma falta. Vai vir golaço. E é com o Cristiano Ronaldo pra começar bem, né? Toma. Nó. Golaço, tá? Foi golaço. Até os danizinhos pegou e meteu a mãozinha na cabeça aqui, porque, mano, sensacional, né? Olímpico, mano. Olímpico. Cruzamento de três dedos, gol de voleio. Pô, até o lance do Cristiano Ronaldo fazendo um golaço de bicicleta. Esse gol do Cristiano Ronaldo é absurdo, né? Sempre é bom ver. Falando do Cristiano Ronaldo, gol de cabeça. Ah, vai emendar daí? Mentira! Que golaço, velho! De Bruyne. Haaland. Toma. Ih! O jogador sumiu. O jogador sumiu. Não tem jogador. Não tem. Tá invisível. Toma. Rapaz. Messi invisível. Mano, esse jogo acontece cada coisa. Não dá. Acontece cada coisa que não dá. E olha como ele bateu bem, tá? A bola fez a curva.
Tudo bem que esse zagueiro aqui, ó, poderia ter pulado. Poderia, mas não teve jeito. Messi invisível, filho. O Messi já é bom, normal, imagina invisível. Esse foi... O que foi isso? O que foi isso, família? Meu Deus do céu! Simplesmente mudou de esporte. Eu vou jogar o futebol americano aqui, né? O rugby, sei lá. Mano, sensacional. Sensacional, sensacional. E agora, hacker. Pô, se aquele de pegar a bola com a mão não é modo hacker, ou então aquele que ele vai carregando a bola grudada no corpo, então vamos ver o que é hacker então, velho. Né? Agora eu fiquei confuso aqui, depois desses lances maravilhosos. Lança... Meu Deus, ficou invisível de novo. Deve ser mod isso, não é possível, mano. A barreira dentro do gol, mano. Toma, tomaram o gol. Travou o jogo. A barreira dentro do gol. Meu Deus. Muito bom. Cara, vou falar uma parada pra vocês que eu sempre... Tipo assim, hoje em dia não é comum ver a rede furando, né? Mas eu lembro antigamente que vez em quando acontecia, né? Tipo, o jogador chutava, furava a rede. Talvez a rede não tava bem preparada ou estava um pouco danificada. Mas seria da hora se acontecesse, né? Tipo assim, uma paulada forte mesmo, mano. Pegar, tipo, no cantinho assim e furar a rede. Imagina, seria doido, né? Seria doido. Seria. Já tem power shot? O que é furar a rede, pô? Os caras têm o super poder, tem playstyle plus. Aí, ó, falando de super poder. Toma, esse gol. Que isso? Esse aí foi o menos hacker possível. Foi um gol. Normal. É porque dá pra fazer isso no UFC tranquilo, mas foi um gol de bike que não foi modo hacker. Isso aqui dá pra fazer, tipo assim, acontece. Levantou a bola e isso acontece, tá? É, meteu uma bicicleta. Esse aqui não foi nada hacker. Esse aqui poderia ter entrado no profissional, tá? Agora, esse aqui. Esse que furou a rede, beleza. Um hacker. E esse aí, esse é sensacional, porque... Esse jogo não dá, mano. É muito bom. Aqui, velho. O jogador nem faz força, tá vendo? A Lehmann tá carregando a bola. Se liga. Vai chegar esse jogador aqui. Se liga. Não tem um movimento de chute. Ele simplesmente bloqueia o jogador aqui, né? Pra roubar a bola. E encosta o pé, a chuteira na bola. A bola sai que nem um foguete pro gol, mano. Cara, vídeo sensacional, cara. Sensacional, né? Poderia ter mais lances aqui pra gente assistir juntos. Faz um videozinho muito bom. Adorei o lance que o jogador pega a bola ali dentro da área. Cara. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Dona Yay, Yay Esports. É isso, rapaziada. Um vídeo divertido. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto e até mais.